Palavra do dia, Jeremias 51. Assim diz o Senhor: Eis que levantarei um vento destruidor contra a Babilônia e contra os que habitam no coração dos que se levantam contra mim. E enviarei padejadores contra a Babilônia, que a padejarão e a despejarão à sua terra, porque virão contra ela em redor no dia da calamidade. O flecheiro arme o seu arco contra o que arma o seu arco, e contra o que presume da sua couraça, e não perdoes a seus mancebos, destrói a todo o seu exército. E mortos cairão na terra dos caldeus, e atravessados pelas ruas. Porque Israel e Judá não foram abandonados do seu Deus, do Senhor dos exércitos, ainda que a sua terra esteja cheia de culpas perante o Santo de Israel. Fuja do meio de Babilônia, ele vi cada um a sua alma, não vos destruais a vós na maldade, porque este é o tempo da vingança do Senhor, ele lhe dará a sua recompensa. Babilônia era um copo de ouro na mão de seu senhor, o qual embriagava toda a terra, do seu vinho beberam as nações, por isso as nações enlouqueceram. Num momento caiu Babilônia, e ficou arruinada, gemei sobre ela, tomai bálsamo para a sua dor. Porventura sarará? Queríamos sarar Babilônia, mas ela não sarou. Deixai-a e vá cada um para a sua terra, porque o seu juízo chegou até o céu e se elevou até as mais altas nuvens. O Senhor trouxe a nossa justiça à luz. Vinde e contemos em Sião a obra do Senhor nosso Deus. Alimpai as flechas, preparai perfeitamente os escudos. O Senhor despertou o espírito dos reis da Média, porque o seu intento contra a Babilônia é para destruir. Pois esta é a vingança do Senhor, a vingança do seu tempo. Arvorai um estandarte sobre os muros de Babilônia. Reforçai a guarda, colocai sentinelas, preparai as ciladas, porque o Senhor intentou e fez o que tinha dito acerca dos moradores de Babilônia. Ó tu, que habitas sobre muitas águas rica de tesouros, chegou o teu fim, a medida da tua avareza. Jurou o Senhor dos exércitos por si mesmo, dizendo: certamente te encherei de homens, como de pulgão, e eles cantarão com jubilo sobre ti. Ele fez a terra com o seu poder, e ordenou o mundo com a sua sabedoria, e estendeu os céus com o seu entendimento. Fazendo ele ouvir a sua voz, grande estrondo de águas há nos céus, e sobem os vapores desde o fim da terra. Faz os relâmpagos com a chuva, e tira o vento dos seus tesouros. Embruteceu-se todo homem, e não tem ciência. Envergonhou-se todo ourives de imagem de escultura, porque a sua imagem de fundição é mentira, e não há espírito em nenhuma delas. Vaidades são obra de enganos. No tempo em que eu as visitar, perecerão. Não é semelhante a estes a porção de Jacó? Porque ele é o Criador de todas as coisas. Israel e a tribo da sua herança, o Senhor dos exércitos é o seu nome. Tu és meu martelo e minhas armas de guerra, e contigo despedaçarei nações, e contigo destruirei os reis, e contigo despedaçarei o cavalo e o seu cavaleiro, e contigo despedaçarei o carro e o que vai nele, e contigo despedaçarei o homem e a mulher, e contigo despedaçarei o velho e o moço, e contigo despedaçarei o mancebo e a virgem, e contigo despedaçarei o pastor e o seu rebanho, e contigo despedaçarei o lavrador e a sua junta de bois, e contigo despedaçarei os capitães e os magistrados, e pagarei a Babilônia
e a todos os moradores da Caldeia toda a sua maldade, que fizeram em Sião à vossa vista, diz o Senhor. Eis-me aqui contra ti, ó monte destruidor, diz o Senhor, que destróis toda a terra. E estenderei a minha mão contra ti, e te revolverei das rochas, e farei de ti um monte de incêndio. E não tomarão de ti pedra para a esquina, nem pedra para fundamentos, porque te tornarás numa assolação perpétua, diz o Senhor. Arvorai um estandarte na terra, tocai a buzina entre as nações, e santificai as nações contra ela. Convocai contra ela os reinos de Arara, Mine e Askenaz. Ordenai contra ela um capitão. Fazei subir cavalos como o pulgão agitado. Santificai contra ela as nações, os reis da Média, os seus capitães e todos os seus magistrados, e toda a terra do seu domínio. Então tremerá a terra e doer-se-á, porque cada um dos desígnios do Senhor está firme contra a Babilônia, para fazer da terra de Babilônia uma assolação sem habitantes. Os valentes de Babilônia cessarão de pelejar, ficarão nas fortalezas, desfaleceu a sua força. Tornaram-se como mulheres, incendiaram as suas moradas, quebrados foram os seus ferrolhos. Um correio correrá ao encontro de outro correio, e um mensageiro ao encontro de outro mensageiro, para anunciar ao rei da Babilônia que suas cidades foi tomada de todos os lados, e os vaus estão ocupados, e os canaviais queimados a fogo, e os homens de guerra ficarão assombrados, porque assim diz o Senhor dos exércitos, o Deus de Israel: a filha de Babilônia é como uma eira no campo da debrulha, ainda um pouco, e o tempo da cega lhe virá. Nabucodonosor, rei de Babilônia, me devorou, pisou-me, fez de mim um vaso vazio, como um dragão me tragou. Encheu o seu ventre das minhas delicadezas, lançou-me fora. A violência que se me fez a mim e a minha carne venha sobre Babilônia. Diga a moradora de Sião, e o meu sangue caia sobre os moradores de Caldeia. Diga Jerusalém, pelo que assim diz o Senhor: eis que pleitearei a tua causa, e te vingarei da vingança que se tomou contra ti, e secarei o seu mar, e farei que se esgote o seu manancial, e Babilônia se tornará em montões, morada de dragões, espanto e assobio sem um só habitante. Juntamente rugirão como filho dos leões, bramarão como cachorros de leões. Estando eles excitados, lhes darei a sua bebida, eu os embriagarei, para que andem saltando, mas dormirão em perpétuo sono, e não acordarão, diz o Senhor. Fá-los-ei de ser como cordeiros ao matadouro, como carneiros, como os bodes. Como foi tomada Sesaque e apanhada de surpresa a glória de toda a terra, como se tornou Babilônia um espanto entre as nações. O mar subiu sobre Babilônia, com a multidão das suas ondas se cobriu. Tornaram-se a sua cidade em assolações, terra seca e deserta, terra em que ninguém habita, nem passa por ela filho de homem. E visitarei Abel em Babilônia, e tirarei da sua boca o que ele tragou, e nunca mais concorrerão a ele as nações. Também o muro de Babilônia caiu. Sai do meio dela, ó povo meu, e livre cada um a sua alma, por causa do ardor da ira do Senhor. E não se estremeça o vosso coração, nem temais pelo rumor que se ouvir na terra, porque virá num ano um rumor, e depois no outro ano outro rumor, e haverá violência na terra, dominador contra dominador. Portanto, eis que vem dias em que visitarei as imagens de escultura de Babilônia,
e toda a sua terra se envergonhará, e todos os seus traspassados cairão no meio dela. E os céus e a terra, com tudo quanto neles há, jubilarão sobre Babilônia. Porque do norte lhe virão os destruidores, diz o Senhor. Como Babilônia fez cair os transpassados de Israel, assim em Babilônia cairão os traspassados de toda a terra. Vós que escapaste da espada, ide vós, não pareis. De longe, lembrai-vos do Senhor, e suba Jerusalém ao vosso coração. Direis envergonhados: estamos, porque ouvimos o opróbrio. Vergonha cobriu o nosso rosto, porque vieram estrangeiros sobre os santuários da casa do Senhor. Portanto, eis que vem dias, diz o Senhor, em que visitarei as suas imagens de escultura, e gemerá o transpassado em toda a sua terra. Ainda que Babilônia subisse aos céus, e ainda que fortificasse a altura da sua fortaleza, de mim viriam destruidores sobre ela, diz o Senhor. O som de um clamor se ouve de Babilônia, e de grande destruição da terra dos caldeus. Porque o Senhor destrói Babilônia, e fará perecer nela a sua grande voz, e as suas ondas bramirão, como muita voz, águas. Ouvir-se-á o ruído da sua voz, porque o destruidor vem sobre ela, sobre Babilônia, e os seus valentes serão presos. Já estão quebrados os seus arcos, porque o Senhor Deus dá recompensa, certamente lhe retribuirá. E embriagarei os seus príncipes, e os seus sábios, e os seus capitães, e os seus magistrados, e os seus valentes, e dormirão um sono perpétuo, e não acordarão, diz o Rei, cujo nome é o Senhor dos Exércitos. Assim diz o Senhor dos Exércitos: os largos muros de Babilônia totalmente serão derribados, e as suas portas excelsas serão abrasadas pelo fogo. E trabalharão os povos em vão, e as nações serão para o fogo, e cansar-se-ão. A palavra que mandou Jeremias a profeta Seraias, filho de Nélias, filho de Mazéias, indo ele com Zedequias, rei de Judá, a Babilônia no ano quarto do seu reinado, e Seraias era um príncipe pacífico. Eu agradeço, meu Pai, por esta palavra.